E aí galera, beleza? Hoje mais um vídeo aí informativo e mostrar para vocês o site IncredibleBox.com. E você pode criar umas músicas aqui, ó, que tem os efeitos, as batidas, as vozes, e é bem legal. Você vai te garantir, é um belo passatempo para falar a verdade, né? Vai te garantir bom tempo aí. Vai perder um bom tempo aqui, igual eu perdi. E você cria sua música, vou mostrar aqui um exemplo aqui, ó. Viu aí, né? Tem a base, você pode ir emendando as coisas e tudo mais. Aqui no canto tem o número 1, o número 2, tá ok? E o número 3. Quando o número 1 tiver 6 ou o número 2, você pode usar eles, que são os refrões aí. E isso tem um porém. E quando você faz sua música, você tem que fazer o download dela em MP3. Você pensa que vai fazer o download, mas na verdade você tem que pagar para fazer o download, tá ok? Quem tem conta aí no PayPal, beleza, baratinho. 63 centavos, você vai lá, cria sua música e baixa em MP3. Para quem não tem, faz igual eu aqui, ó, captura, tá ok? Cria sua base, captura, depois pega o vídeo, converte para MP3, vai dar na mesma, tá ok? E é isso aí. Vou fazer uma música aqui para vocês verem, dar um exemplo, tá ok? Vamos ver como é que vai ficar. Bom, vocês viram aí, né? Vocês podem criar sua base. Aqui você vem em Records. E aqui, ó, você começa. Quando você jogar o primeiro efeito no bonequinho, ele começa a gravar. You
Aí vocês viram aí. Aí você vai, salva tudo mais. Que eu vou mostrar aqui. Calma aí, deixa eu ver aqui. Olha que um efeito aqui. E aí, vou voltar aqui porque eu já tinha salvado. Não, não, não era isso. Merda, fiz merda aqui. Aqui é o começo do a tela inicial, que vai fazer um tutorial rapidinho. Beleza, aí vocês viram. Eu queria mostrar para vocês o segundo refrão que tem aqui. Eu vou ver se eu consigo fazer ele aparecer. Bom, pessoal, não quer aparecer aqui o segundo refrão, queria mostrar para vocês, mas quando você acessar o site e aparecer o número 2, só clicar nele, qualquer momento aí que você estiver criando a base, que você vai ver um refrão bem legalzinho. O primeiro que eu coloquei não é tão legal, mas o segundo é bem melhor. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado da dica aí do site. Beleza? Espero que vocês se divirtam aí. E aqui, ó, antes de mais nada, você pode clicar aqui em top 50 e ver aqui as mais ouvidas aqui do pessoal. Você pode ver, eu não sei como é que faz para ver aqui. Calma aí, você vai até outra página. Vamos ver a música que o cara criou. Aí, se você gostar, você vai lá e faz o download. Bom, tá aí. Aí que você pode fazer o download. O New, você vem aqui em download. Que vai aparecer aqui todas as informações da música. Papá, você vem aqui, ó, nesse ícone aqui, essa desgraça aqui. Vai aparecer Load Songs. Creating Loops e Listen to Sample. E aqui você vai aqui pelo PayPal e só clicar aqui na caixinha e fazer o download aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí da dica aí. Espero que vocês se divirtam aí. Bom, até mais. Vou ficando por aqui e fui.